Senhor. Requisita povo de Deus a recebiria. Proibis, povo de Deus, e pagamento de tributos a César. A César. A César. A César. A César. Três. As pessoas ficam mais interessadas no que está acontecendo. Rei povo de Deus. Entregar a mutação de um novo reino. É verdade que é o reino do Deus. Traz ela aos meus acusadores. Acaso